Zé Ronaldo. Zé Ronaldo, há quanto tempo o senhor promove a festa do vaqueiro no município de Canapim, precisamente aqui no Caveada Grande? Vou dar uma batida. Boa tarde, aqui começamos há 66 anos. Comecemos com os pajés do meu sertão, Antônio Santino, Cornélio, que é meu pai, Sebastião Barroso, que também faz parte, Luiz Martins. Essa tradição, ela passa de pai para filho. Aí então hoje é o seguinte, eu não me encontro sozinho, tá aí outra vez filhos, certo? Não, muito obrigado, desejo uma boa sorte para o senhor. E aproveita e manda um abraço aí para o Valdinho. O Valdinho Vaqueiro, que está te vendo nesse momento em Santa Catarina. É muito agradecimento para você desse que tem. Muito bem, valeu. Cadê o gol? Vem pra cá, manda um abraço ali pra Valdir, manda um abraço ali pra Valdir. Valeu, Adalmira, Maria. Muito obrigado por estar trabalhando com a gente. A modalidade da nossa festa. E é isso aí, tamo junto. Hugo, a roupa de cor, né, Hugo? Isso aí. Quer falar alguma coisa? Quer falar alguma coisa? Isso. O seu nome quiser, fala. Narciso Firmino. É de onde? Eu sou do sítio Antônio Bezerra, município de Ouro Branco. Pega boi de mato? Peguei muito. Já tô ficando meio idoso, mas se der certo ainda corro um boiatozinho. Tá certo. Eu conheço a missa do vaqueiro do capiado da igrejinha. Fundamento, com 8 anos de idade, meu pai me trazia para aqui. Quem fundou essa missa do vaqueiro foi o saudoso Antônio Santina, pai desse cidadão. Dormindo. O senhor faz o verso de gado? Então desejo mas muito boa faço. Sorte e parabéns por o senhor continuar participando desse exercício. E o nome do vaqueiro? Teco Vaqueiro, filho de Cassiano, Teco Vaqueiro, tudo bem? Tudo bem? Da Lagoa do Bezerro, pegador de bom prato, pegou a raca hoje, deu uma carreira, perdeu, mas outro ele pega. Ô, Valdinho Vaqueiro, encontrei aqui, foi teu irmão, tudo bem? Você mora aqui em Capiado? Corre boi de mato também. Valeu, aproveite e manda um abraço aí, Valdinho, um abraço aí, negão. Quer dizer que eu tenho muito de coração. Já que você não está aqui, mas já estou se divertindo com você. Valeu, um abraço. Valeu, muito obrigado. Valeu, seu nome? Ô, Cidinho Dias Nobre. Cidinho Dias Nobre, é de onde? Eu sou daqui do Capiara Guerri mesmo. Aqui do Povoado. Corre boi de mato também? Pouco. Bem, uma tradição, viu, que já vem dos nossos antepassados, né? Nossos avós. E que bom ter vocês para continuar com essa cultura, tá bom? Ou e acho bom. Obrigado. Esse Cidinho Dias Nobre conhecido em toda a região, viu? Aê! E o teu nome? Você já participou do bolão batizado? Eu passei direto. Consegue o prêmio? É uma cultura que eu sempre falo, a gente tem que ter coragem para batizar. Né? E você continua com essa cultura de pé. Então, desejo boa sorte. Tá? Obrigado. Manda um abraço também para um amigo seu lá, o Valdir. Passa aí pro meu primo aí, Valdir Vaqueiro. É o Valdir Vaqueiro. Tamo junto, Valdir. Obrigado aí. Eu sou Santina, né? É não. É da família Santina, da família Santina. É trocador. Obrigado, viu? Tá bom, irmão do Raquel. Valeu pro veneno. Valeu pro veneno.
Valeu, então tá bom, pessoal. Daqui a pouquinho os nossos vaqueiros vão sair em procissão pelas ruas do povoado e a gente vai mostrar pra você. E também vamos mostrar a missa do vaqueiro daqui a pouquinho. Aí nós bota pegado na boiada. Então, pro Carvalho, valeu aí pela presença que fez, né, na missa. Me diga uma coisa, você faz bem pegado? Faça não. Vai pro outro lado. Canta, vai. Vamos dar uma fiquezinha, vai. Equipe Testa de Ferro em Canapia, Lagoa. Equipe Testa de Ferro, eu mandando rima boa para todos os companheiros do Nordeste brasileiro. Vou abraçando as pessoas. Aê! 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 Tem um boi bom lá. Tá disponível pra quem quiser correr, ó, queremos de onde vier. Boi capiado! Não tem estado, de onde vier o boi tá pronto pra correr. Boi capiado. O nome do boi é capiado? Boi capiado. Tá fazendo esperança, tá com 46 carinhos. Pronto, pode deixar o seu telefone? Posso sim. Alguém interessado? Pronto, deixa o telefone, por favor. 981-8945. Muito bem, repita, por favor. 981-8945. 82 Alagoas. Valeu, obrigado, viu, boa sorte. Então, mas olha, o correio tá pronto toda hora. Valeu, então o correio é um relâmpago danado, né? Eu vou caminhar. Eu falei que você falava. Valeu, valeu. Amanhã, 6 horas, cadê o cartãozinho? Cadê o compadre Zé Vieira? Cadê o Zé Vieira? Cadê o Zé Vieira? Cadê o Zé Vieira? Beleza, Mané Suté. Beleza. Tá tudo bem? Tudo bom, graças a Deus. Como é o nome do vaqueiro? Pico Vaqueiro. É de onde? Canapi. Você participa sempre desse evento? Todo ano aqui. Perde não. Valeu. Vaqueiro de Patozinho. Vaqueiro de vaqueiro. Valeu, vaqueiro corado. Valeu, vaqueiro. Vai, João. Vai, nosso meu amigo. Vai, João. Representando aqui a cidade de Canapi. Vem onde representa também o nosso prefeito, o nosso amigo Vinícius, ao lado também do nosso amigo. Beleza, parabéns para vocês. Pois é, pessoal, até o vereador está participando dessa cultura bonita. Tudo bem, vereador? Boa tarde, Mano Martins. Da Pera FM, como é o nome, vereador? Vereador Aguinaldo Capiá. É aqui do povoado? Do povoado Capiá da Igrejinha, perfeitamente. Muito bem. O senhor participa desses eventos todos os anos? Todos os anos, é verdade. Há 32 anos. E se destaca pela força do vaqueiro, pelo homem do campo da nossa região, né? Em épocas difíceis, né? O homem do campo, o vaqueiro realmente se mostra, independente de qualquer dificuldade. Capiá da Igrejinha promove esses eventos há quantos anos? 62. Olha, 62, né? Aproximadamente 62 anos, né? Ao lado dos vaqueiros e ao mesmo tempo patrocinando, apoiando esse evento, né? Verdade, meu amigo. A gente não pode deixar de se fazer presente, né? E também de dar nossa contribuiçãozinha aqui, é verdade. Eu sempre falo, vereador, que esses movimentos, o evento, a cultura do Nordeste movimenta toda a região. Olha, nascemos dessa forma, crescemos dessa forma e vamos continuar dessa forma. Então, consequentemente, é assim que a gente vai ser sempre, né? Vereador, deixa aí uma mensagem para a galera vaqueirama de Capiá, de Canapi, de Alagoas, do Nordeste, do Brasil e do mundo. Olha, que Deus proteja a todos, né? Que seja uma festa calma, tranquila. Que todos que vieram, a gente agradece desde já, né? Que possam voltar para suas residências em paz e com saúde. E dizer que Capiá da Igrejinha sempre foi um lugar, como tantos outros, acolhedor, né? E que todos os anos vai estar aqui esperando todos vocês. E mais uma vez, muito obrigado pela presença de todos.
Ok, muito obrigado ao vereador Aguinaldo aqui do povoado. Estamos por aqui com outro vereador. Seu nome? Boa tarde, Mano Martins da PFM. Luciano, conhecido como Luciano de Vieira. O senhor também participando aqui e ao mesmo tempo apoiando, né, vereador? É verdade, isso é uma festa, é uma cultura brasileira, né, que a gente sempre, o nordestino gosta de ver. É um encontro de amigos, né, vem de Canapi, vem de toda a região. E é isso, então todo mundo se encontra, bate um papo e faz uma festa muito bonita, que nem está sendo aqui no Capiá da Igrejinha. O senhor sempre participa desses eventos? Sim, sim, inclusive participo, tenho um cavalo, não vim hoje por conta que estava resolvendo alguns problemas lá na cidade, mas tudo isso é um incentivo, né, para o nordestino, apesar do nordestino ser um povo sofrido por falta da própria seca, inclusive que ultimamente nós vemos sem ter a seca, graças a Deus, né? Graças a Deus, então é isso, o que a gente pode fazer diante dos conformes, a gente está ao lado desse povo sofrido do Alto Sertão de Alagoas. Desejo muito boa sorte para o senhor, para todos de Canapi, aqui do povoado Capiá da Igrejinha. E continue, vereador, ao lado da vaqueirama de Canapi e do Nordeste Brasileiro, sempre apoiando, tá bom? Um grande abraço para o senhor e muito obrigado pela sua atenção. Ok, amigo, é isso aí, a gente sempre está do lado desse povo... dessa vaqueirama, não só dessa vaqueirama, como todo o povo do município do Canapi. E quero dizer que isso é uma festa voltada para todos eles que gostam desse esporte. Do jeito que tem o esporte da vaqueirama, tem de futebol e tem de outros. E a gente sempre está apoiando esses esportes. Muito obrigado. Ok, que Deus abençoe cada um da gente. Também, pessoal, o secretário de Cultura do município. Secretário, festa boa, né? Isso movimenta a comunidade e o município. Boa tarde. Boa tarde. Bem, essa festa aqui é a segunda festa de vaqueiro mais antiga do estado de Alagoas. Essa festa tem mais de 60 anos. Então, não poderia deixar de estar aqui junto com nossos vereadores, os suplentes. O prefeito está dando total apoio aqui hoje, tem muito forró. Tem homenagem a vaqueiro mais velho, a vaqueiro mirim, a rainha do vaqueiro. E assim a gente faz todos os anos aqui no Capiá, graças a Deus, com o apoio da Câmara e do prefeito. Premiação para todo mundo. Tem premiação para a Rainha do Vaqueiro, tem premiação para os cavalos que desfilaram aqui, cavalo baixeiro, o vaqueiro mais velho, o vaqueiro mais distante. Então a gente tem a premiação para todo mundo e tem muito forró também até meia-noite hoje, com fé em Deus. E no último dia nós temos César Salles, ex-Limão com Mel aqui, que vai abrilhantar ainda mais essa festa. Muito bem, boa sorte, viu? Primeira, muito obrigado. Obrigado, obrigado. Pronto, pessoal, estamos no centro do povoado Capiá da Igrejinha. E a partir de agora, os vaqueiros irão sair em procissão pelas ruas do povoado. O vaqueiro vai quem? E a festa tá boa? Tá boa demais. Seu nome? É João Paulo. João Paulo veio de onde? Veio do sítio aqui vizinho. Sítio vizinho. Isso. Valeu, obrigado. Ele fez sonhar como eu sonhei. Essa riqueza, todos estão seguindo em procissão, a vaqueirama de Capiá. Vamos acompanhar, pessoal. Conheça até as plantas que ficam nas santas pelas naturais. Você é o orgulho da riqueza, a sua nobreza não esqueço jamais. Todos são iguais honrando seus irmãos, vaqueiro do sertão. Pode ir. Essa é a cultura do Nordeste brasileiro, pessoal. A maior cavalgada do sertão de Alagoas. No povoado Capiá da Igrejinha, no município de Canapi. Aqui é a nossa festa, é a nossa tradição, é a nossa cultura do Nordeste brasileiro. Né, vaqueiro? Tudo bem? O vaqueiro vem de onde? Itaíba. Valeu, de Itaíba, Pernambuco. Boa viagem. E o nome do vaqueiro? Severino. Severino das Meninas. Severino das Meninas vem de onde? De Ouro Branco. Branco, e a festa boa? Na hora, na medida. Valeu, boa sorte aí, Severino. É a cultura do Nordeste brasileiro, pessoal. É a cavalgada do Nordeste. A cavalgada do sertão de Alagoas.
no município de Canapi. Obrigado, minha gente, nesse momento sagrado. Obrigado a vaqueirama em pano encurado, que está nessa presença, eu forçando a minha mente, Padre Heraldo do meu lado. Meu colega e meu patrão, quero os vaqueiros encorados de perneira e de gibão, pra receber essa homenagem do Padre Heraldo do Sertão. Nessa grande tradição, a festa que é segura, é dita pelo Padre Heraldo, que é uma grande figura, pra o vaqueiro do gibão, aqui no nosso sertão, dando valor à cultura. Agora eu quero todo mundo, vaqueiro, vem pra cá, vem pra frente, todo mundo, pode vir. Bora, todo vaqueiro, vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, vem chegando, todo mundo. Bora assistir a benção do Padre Heraldo. Olha essa figura, esse vaqueiro irmão, meu amigo da querida Água Branca. Vamos saudar o vaqueiro de perneira e de gibão, que pega touro no mato, honra sua profissão. E o Padre Heraldo celebra a missa, falando em todos cidadão. Os vaqueiros do gibão merecem nosso respeito. Tô ao lado do Padre Heraldo e canto assim desse jeito. Hoje não estou sozinho, eu dedico para Herminho, que é o vice-prefeito. E o prefeito Herminho tá guardado no meu peito. Tem o seu pai Zerme, que é um vaqueiro do jeito. Não promete pra faltar, e Luciano de Vieira é um vereador no jeito. Ei! Boa tarde a todos e a todas. É uma alegria, depois de vários anos, a gente retornar ao capiá da igrejinha carinhosa. Quero cumprimentar a todos, meus amigos, meus irmãos, vaqueiros, agricultores, trabalhadores da roça, da cidade. Quero deixar meu querido abraço antecipado à minha grande amiga Luzinha, a quem eu queria uma salva de palmas, em nome de toda a comunidade aqui presente, pelo carinho dela, do seu sobrinho, né? O Davi, viu, Davi? Parabéns pela igreja que está linda. Uma salva de palmas para a divina pastora, né, para essa família belíssima que cuida com tanto carinho da fé. Encontrei aqui meus amigos. O Belarmino é uma reserva da cultura e também do homem sertanejo, né? O vice-prefeito aqui vai ser prefeito, se Deus quiser. Daqui uns anos será o substituto, viu? Encontrei aqui vários amigos, os secretários. Comporta direitinho, é. Então, vou pedir agora para a gente, quem estiver bebendo aí,
suspenda um pouquinho só. Garanto que eu não vou demorar muito não, viu? Vocês vão ter a noite toda para dançar forró, tomar sua cachaçinha. Não pode brigar, né? Não pode ser valente, né? Porque às vezes a gente bebe cachaça e fica metida besta, né? E a cachaça não foi feita para a gente ser metida besta, para a gente se animar, criar amizade, né? Uma dosinha de pitu com caju não faz mal a ninguém, não é? Mas a gente tem que saber, porque às vezes a gente aqui na festa é uma beleza, abraça todo mundo, fica até meio aviadado às vezes, né? Acaba, beija, toma uma cachaça, abraça logo o outro, diz que você é o homem da minha vida, e quando chega em casa é o cão, né? Querendo brigar, amarrar a mulher. Então, a festa é para isso, é para a gente criar amizade, né, bonito, minha gente? Então, quem estiver bebendo, pare um pouquinho, e eu vou pedir que a gente levante agora o chapéu para a gente pedir a Deus a proteção, a Nossa Senhora e a Divina Pastora, tá bom? O vice-prefeito disse que vai mandar o prefeito comprar chapéu de couro para todo mundo, né? Próxima ano, todo mundo de chapéu de couro, ó. Ei, vaqueiro, ei, irmãos, vamos rezar a Deus pela nossa salvação. Quero ouvir vocês. Ei, vaqueiro, ei, irmão, vamos rezar pra Deus pedir nossa salvação. O vaqueiro é pastor do gado pra dar remédio e ração. Jesus é pastor das almas pra lhes dar a salvação. E a festa do vaqueiro é comunhão e devoção. Agora, ei, vaqueiro, ei, irmãos, vamos rezar a Deus pela nossa salvação. Que a graça e a paz de Deus, nosso Pai, o amor de Cristo, nosso irmão, e a força e a comunhão do Espírito Santo estejam no coração de todos vocês. Digam, bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus amigos, meus irmãos e minhas irmãs, uma vez Jesus disse a um grupo de homens que estava querendo atirar pedra numa mulher, porque ela, segundo eles, era uma pecadora, uma prostituta. E Jesus perguntou aos homens: quem de vocês nunca pecou? Ou seja, quem de vocês nunca foi adúltero, nunca traiu sua mulher, atire nela a primeira pedra. E o evangelho diz que todos saíram com a cabeça entre as pernas, porque todos eram pecadores. Vamos pedir perdão, porque a gente também é assim às vezes. Vamos, levante a mão para o céu e peça perdão a Deus, dizendo: perdão, meu Jesus, perdão, Deus de amor, perdão, Deus clemente, doai, Senhor, todo mundo. Perdoe nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Amém. Quem estiver feliz, levante o braço. Quem está feliz e quer agradecer a Deus, né? Todo dia a gente se levantar tem que dizer: Senhor, muito obrigado, eu quero te agradecer pela chuva. Esse ano está um ano bom, não está? Ano bom, não está faltando água, os bichinhos tão gordos. Estava olhando os cavalos bonitos. E tudo que a gente tem que agradecer. Então vamos louvar ele, ó, bem bonito assim, ó, todo mundo comigo, ó. Eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei ao meu Senhor. Quero ouvir vocês, viu? Assim, ó. Nós somos filhos de ti, Pai eterno, e tu nos criaste por amor. Nós te adoramos, te bendizemos, e todos cantamos teu louvor. Eu louvarei agora, eu louva. Eu quero ouvir todo mundo, bora. Eu louvarei, eu louvarei, eu louvarei ao meu Senhor.
todos unidos, alegres cantavam, glória e louvores ao Senhor. Glória ao Pai, glória ao Filho e glória ao Espírito de amor. Eu louvarei, o chapéu lá em cima, ó, eu louva. Bem bonito, eu louvo. Tô ouvindo a voz dos vaqueiros não, bora, eu louvo. Oremos, derrame, Senhor, em nossos corações as vossas bênçãos e as vossas graças. E fazei, Pai do céu, que pela intercessão da divina pastora, nossa mãe, seja concedida a cada um de nós a justiça e a paz. Em nome de Jesus, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Quero dois versos bem bonitos, enaltecendo a palavra de Deus. Obrigado a vaqueirama nesse momento bendito. Esse poema sagrado agradeça a Jesus Cristo. Hoje tá aqui do meu lado, dedico para o Padre Heraldo que nunca mais tinha visto. Agradeça a Jesus Cristo pela essa Bíblia sagrada. Peço força a Jesus para cantar uma toada. Para ele eu tiro o chapéu, dedico a Deus do céu para vaqueirama animada. Eu vim para escutar todo mundo. Tua palavra de amor. Mais alto. Tua. Eu gosto de escutar todo mundo. Tua palavra. Tua palavra de amor. Outra vez. Tua palavra. O Senhor esteja com vocês. O evangelho que vamos ouvir é de nosso Senhor Jesus Cristo, narrado por São Lucas. Digam glória a vós, Senhor. No capítulo 2, versículo 8. Havia naquela região pastores que vigiavam à noite o rebanho a céu aberto. Um anjo do Senhor apareceu a eles. A glória do Senhor os envolveu na sua luz e eles ficaram com muito medo, mas o anjo disse a eles: não tenham medo. Eu trago hoje uma notícia boa, uma grande alegria para todo o povo. Hoje nasceu para vocês, na cidade de Davi, o Salvador, o Messias e Senhor. E isso servirá de sinal. Vocês vão e encontrarão um menininho enrolado em panos e deitado em uma manjedoura. Nesse instante, se juntou ao anjo uma multidão do céu que louvavam a Deus, dizendo: glória a Deus no mais alto dos céus e paz na terra aos homens que ele tanto ama. Quando os anjos se retiraram para o céu, os pastores disseram: vamos em direção a Belém para ver o que aconteceu e o que o Senhor nos comunicou. Foram apressadamente e encontraram Maria, José e o menino deitado na manjedoura. Ao ver isso, eles contaram o que os anjos haviam dito sobre o menino. E todos os que ouviam, os pastores, ficavam assombrados com o que eles contavam. Maria, porém, conservava tudo isso e meditava no seu coração. Os pastores voltaram, dando graças e louvando a Deus por tudo o que ouviram e viram, como o anjo havia anunciado. Palavra da salvação. Que as palavras do Evangelho perdoem os nossos pecados.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Meus amigos, meus queridos irmãos, duas palavrinhas rápidas. Importante. Todos vocês, todos nós, que saímos de nossas casas, uns saíram de manhã, outros saíram depois do almoço. Hoje eu estava lá, fui com o Douglas ali almoçar, lá em Ouro Branco. Nunca mais tinha andado em Ouro Branco. Essa pandemia tirou a gente, não foi de um monte de coisa. E a gente foi lá e eu estava vendo, na volta, sol quente, por volta de 2 horas da tarde, uns meninos, uns jovens ali na beira da pista, na maior alegria, eu parando e ficava, né? O que é que eles vão fazer? E eu estou vendo aqui o que foi que eles vieram fazer. Vieram ouvir a palavra de Deus. Até porque quando saíram de casa, disseram à família: nós vamos para a missa do vaqueiro. Olha, isso é muito sério. Porque às vezes vem, mas fica ali, outro vai, né, fazer outras coisas. Não, primeiro ouvir a palavra, depois o resto Deus bota a gente no caminho. Porque a palavra de Deus é a luz. É a luz. Olha, ninguém, nenhum de nós, pelo amor de Deus, está faltando é isso. Está aqui, olha, a palavrinha aqui. Não tem muito segredo, não precisa muito chamego. Não precisa ser beato, nem beata, nem padre, nada. Basta escutar a palavra de Deus. Não deixe nunca, não. Quando você for passando, seja de qual religião for, está falando da palavra de Deus, está, vou pelo menos respeitar. Então, viemos aqui para receber a bênção da mãe pastora. Olha, veja que coisa linda. Divina pastora, filha do pastor. Eu sou o bom pastor, olha, disse Jesus. Eu dou a vida pelas minhas ovelhas. E por que Jesus disse isso no Evangelho de João? Porque ele nasceu, ó, meninos. Jesus poderia ter nascido lá em Jerusalém, onde estavam os sacerdotes, os doutores da lei, os homens que entendiam da Bíblia. Poderia ter nascido em uma capital, na Samaria. Poderia ter nascido onde ele quisesse, porque ele era o Filho de Deus. Mas sabe exatamente, naquele 25 de dezembro, nós comemoramos o mês passado, sabe onde ele foi nascer? Menininho, dentro de um curral. Num curral. Curral que às vezes a gente nem dá valor. Eu não abro mão do meu curral. Ah, pode dar, vou, prefeito, padre, deputado, o cão. Agora esquecer meu curral de manhã, esqueço não. Não tem quem faça eu esquecer meu curral. E não estou dizendo isso porque estou aqui não. E todo mundo, quem me conhece sabe. Quando chega na minha casa lá no Alto da Serra, primeiro lugar que eu levo para mostrar é o curral. Porque foi lá que eu nasci. E foi lá que nasceu o Filho de Deus, o meu Salvador, que vai me salvar. E sabe quem visitou ele primeiro? Não foi o governador, não foi o vice-prefeito, nem o padre. Sabe quem foi que visitou e deu a notícia que tinha nascido o Salvador do mundo? Sabe quem foi? Os vaqueiros. Por isso que quando eu vejo uns colegas meus, os amiguinhos que eu tenho da minha profissão, eu não gosto de missa de vaqueiro. Não gosto não, fico fedor na rua de bosta de cavalo. Eu digo, padre, tem coisa mais fedorenta que o senhor às vezes gosta. É, que é uma safadeza, né? Me desculpe, me respeito com todo carinho. Agora, não gostar de vaqueiro é não gostar do sertão. Que eu não abro mão. Eu nasci botando cana numa moenda e tirando leite de vaca de manhã. Só comia se fizesse o mingau. Aquele. Tem coisa mais gostosa que o mingau de leite com farinha grossa? É porque hoje vocês é tudo chique, é um povo tudo no danoninho. É, depois desse tal danoninho está aí o resultado. Não é? É, mas tudo bem. Então é leite. Então por quê? Porque o Filho de Deus, o Salvador do mundo, se Jesus tivesse nascido aqui, era filho da divina vaqueira. Tem um quadro que tem nas casas do povo católico, que é ele, um dos quadros mais bonitos
que eu tô doido para conseguir um, e quem tiver me dê, que é Jesus com uma ovelha nas costas. É aquele o nosso Salvador, aquela ovelha somos nós, porque ele entende de sofrimento, ele entende de seca, ele entende de cultura. Então, por isso que ele diz aqui, ó, havia pastores que passavam a noite tomando conta do rebanho, porque naquela época não tinha cerca, cada um trazia seu rebanho de tarde e tinha que armar uma tenda para não deixar os bichos e nem os ladrões roubar, como a gente ainda faz hoje, né? Que ainda tem ladrão que só aguarda, não tem? A gente de tarde tem que juntar as ovelhas para dormir no oitão de casa, ainda tem uns infelizes que vêm roubar, não é verdade? É... Por isso, meus amigos, meus queridos, e aqui eu queria uma salva de palma para um vaqueirinho que tinha aqui nessa comunidade, que era a alegria de todo mundo, o Edinho. Para quem eu peço uma salva de palmas, para aquele menino que há quase 3 anos nos deixou, né, Luzinha? 2 anos. Pela grandeza, para que no olhar do Edinho, no olhar dessa mãe pastora, como ela traz uma ovelha do seu lado, um bezerro e um filho no colo, que a gente também, estou vendo ali, meu nome desse? Estou vendo o Isaac ali, com seus 3 aninhos, montado num cavalo, que este cavalo e esse chapéu de couro, seja sempre a identidade e o cartão postal do nosso povo nordestino. Agora, como dizia o grande poeta, em todo recanto desse sertão, tem a alma e tem o canto de um vaqueiro. Que Nossa Senhora nos abençoe, que a Mãe Divina Pastora nos dê a sua bênção e que nunca deixe faltar em nosso capiá da igrejinha a fé, o amor e a esperança. Amém? O amém está de velório, quero um amém de vaqueiro. Amém? Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, seu único Filho, nosso Senhor, da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilato, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Agora cada um vai baixar a cabeça e fazer uma oração pela sua família. Pense na sua família, na sua. Você deixou em casa, que está longe daqui, um filho que está no mundo para ganhar vida, o outro que está com dificuldade, a menina que, sei lá, qualquer coisa. Deus ouve a gente. Esse é o momento da gente parar e pedir a Nosso Senhor e a Nossa Senhora pela nossa família. Levante a mão direita lá para o céu e digam comigo: ó Deus, escute a nossa oração, aceite, Pai, o meu pedido, o nosso pedido, em nome de Jesus, pela intercessão da Divina Pastora, na unidade do Espírito Santo, amém. Esse cavalo que a gente está montado, eu vi uns cavalos belíssimos hoje aí andando, bonitos. Lindo, um boi lindo aqui montado, o vaqueiro, como é o nome dele? Micael montado no tourinho, um Zé Buíno bonito, ó, mas não é dele, é de Deus. Tudo que a gente tem, nada é nosso. Não diga nunca, isso aqui é meu, aqui quem manda sou eu, diga não que você é um besta. Você diga: isso aqui foi Deus quem me deu, e eu agradeço a ele, tá bom? Então, tudo que Deus dá a gente tem que ofertar a ele. Abra a mão direita lá em cima, ó. E mão fechada Deus odeia, viu? Pior coisa do mundo é gente ruim, não é? Gente que parece aquele velho da novela que quando o povo chega ele esconde o prato. Já viu um velho que esconde o prato? É. Pelo amor, assisto. Tá entendendo? Então, veja. A mão aberta significa que a gente nunca deve negar um auxílio ao outro, porque é Deus. Quanto mais a gente abre a mão, mais Deus ajuda a gente. Tá bom, minha gente? Então levante a mão aberta e diga assim, ó: oh, recebe, Senhor, vocês, oh, recebe, Senhor,
Se puder soltar a mão, eu quero as duas abertas, mostrando para Nossa Senhora a mão aberta. Oh, recebe, Senhor, vocês, oh. Aqui trazemos a semente, vida desta gente que trabalha o chão. Vaqueiros e agricultores, tantos lavradores na celebração. Agora, oh, oh, recebe, Senhor, mais bonito. Retalhos da nossa história, bonitas histórias que o povo tem. Palmares, canudos, cabanos, são festas de ontem, de hoje também. Agora, oh, oh, recebe, Senhor. A mão lá em cima, bem bonito. Digam comigo, receba, Senhor, a nossa família, os nossos bens, o nosso coração. Tudo é teu, Senhor, e por isso eu te oferto. Amém. Agora a gente não vive sozinho, né? Quem vive sozinho é o cão, que não tem amigo. O cão não tem um amigo porque ninguém confia nele, né? Agora a gente precisa sempre confiar no outro. Por isso eu vou pedir agora que a gente coloque a mão no ombro um do outro, bem bonito. Todo mundo, quem está na praça, quem está de lado aí da sua família, né? Coloque a mão no ombro para a gente rezar, porque todos nós somos irmãos. A maior besteira é a gente querer ser melhor do que o outro. Ninguém é melhor do que ninguém. Todos nós somos iguais. Uns têm umas coisinhas mais, outros têm menos, mas não pode deixar como está lá em naquele lugar lá dos índios, viram? Deixar uns irmãos morrer de... Ainda teve gente que votou naquele infeliz. Vixe, quando eu vejo o nordestino... Ai, meu Deus, já deixou... Já morreram 600 pivetinhos desse tamanho. Já pensou um menino desse lindo? De gente deixar morrer de fome? É, ainda teve gente que votou. Eu sei que vocês têm uns que votaram. Foi, tem... Tem, eu sei que tem uns aqui que tem, que eu estou vendo a cara com raiva que eu estou falando. Mas tudo bem, já passou, graças a Deus. Vamos salvar os índiozinhos. Então, coloque a mão no ombro. Coloque a mão no ombro do outro. Bem bonito, digam comigo. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair na tentação, mas livrai-nos do mal. Digam, pois vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Outra coisa que a gente não pode esquecer é a paz, né? A gente vive em paz, sair de casa e voltar para casa, não é? Olha, vou tomar um aqui, me alegrar, agora vou voltar para casa, porque em casa tem alguém esperando, não vou, né? Paz, chegar em casa, tirar a sela do cavalo, só pode dormir quando der banho. Você vai dormir sujo? Não, então o cavalo também não pode. O meu, quando eu faço qualquer passeinho, quando chega, é banho logo, porque ninguém dorme, a não ser que seja muito seguro. É. Então, só vão dormir quando der um banho, viu? Senão no próximo ano você não vai vir. Viu? Vamos cumprir a ceia? Não, ai, ai. Tudo bem, então vamos pedir a paz para as nossas famílias. Digam, Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo... Que a paz do Senhor esteja no coração de todos vocês. O amor, dê um tapinha e diga, você é meu amigo. Diga ao quem está do seu lado, você é meu amigo. Diga. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Tragam aqui o Davi, segura aí, Davi, segure. Levante, traga outra aí, Luzinha.
Rapaz. Ó, olhem aqui para o altar. Carlosinho. Aqui tem carne de sol, rapadura e queijo. É a comunhão do vaqueiro. Vocês vão receber e vão estar comungando. Qual é o nosso compromisso? Não deixar morrer a cultura, não deixar morrer a esperança em nosso sertão, tá bem? Ninguém sai da praça. Eles vão distribuir lá. Vocês vão descer e vão para o meio dos vaqueiros distribuir lá. Não, porque eles vão, não, porque aí demora, eles vão bagunçam. Vocês descem, pega aí vocês, dois homens, dois machos lá, vamos, bora. Lá no meio, fica mais fácil. Fica. Sim, aí vamos abençoar. Levante a mão direita sobre o altar. Abençoai, Senhor, este alimento, fruto da terra e do nosso trabalho. Fazei, ó Pai, que nunca falte em nossa mesa o pão, a alegria e a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pronto. Vão descendo aí, distribuindo aos vaqueiros, depois ao povo geral. Desço. Enquanto isso, Padre e o Vaqueiro, bem bonito, bora. Na inspiração de Cristo, descobri mais um roteiro sobre a curiosidade do Nordeste brasileiro. A diferença que existe entre o Padre e o Vaqueiro. O Padre é o mensageiro das suas santa doutrina. O Vaqueiro é o pastor que representa as campinas. Um de gibão e perneira, outro agradando ao patrão. O Padre amarra o cordão na hora de celebrar. O vaqueiro amarra o gado com a corda de laçar. É um em cima da sela e outro no pé do altar. Padre tem que estudar, vaqueiro nasce formado. Um representa as catingas e o outro os livros sagrados. É um dando astro ao povo e o outro remédio ao gado. O padre faz batizado, vaqueiro bota apelido. Um é querido do povo e outro do gado é querido. Um bebe vinho da igreja e o outro leite mugido. O vaqueiro é destemido, o padre não perde a fama. Um adotrina as crianças e o outro a bezerrama. É um com cheiro de incenso e outro com cheiro de rama. Um faz oração na cama, outro aboia nos currais. Um examina as escrituras e o outro os matagais. Pra quem faz um bom estudo, depois que pesquisa tudo, são dois pastores iguais. Pra quem faz um bom estudo, depois que pesquisa tudo, são dois pastores iguais. Valeu, padre. Levantar o chapéu agora, é todo mundo, é lá em cima, bem bonito. E dizendo comigo: obrigado, Senhor, pela nossa participação nestes sagrados mistérios. Obrigado, Senhor, pelo dom da vida, da esperança e da caridade. E fazei, Senhor, que nunca falte em nossa vida a alegria e a paz. Em nome de Jesus,
que convosco vive e reina para sempre. Amém. Agora o amém está fraco. Amém. Aí. Nós vamos rezar agora um Pai Nosso, uma Ave Maria, por um dos maiores poetas que esse sertão já teve, o Wilson Aboiador, né? O grande Wilson. Por Cornélio Serafim, Antônio Martins, Zé Clarindo de Melo, Mané Silva, Antônio Santina, Antônio Mar, Mó, né? Claudejan Vaqueiro, de Ouro Branco, Nega, esposa de Wilson, Enoque, né? Enoque Birota, é isso? Elias Birota, João Barbosa, Zezinho Barbosa, Júlio Cabral, Juvenal e Nicolau. E pela saúde de Dona Zefinha e Zé de Almeida. Não é? Olha, não pode sair ninguém. Escuta, não pode sair ninguém daqui sem deixar sua contribuição para ajudar na igreja, para a festa, viu? Nossa Senhora, a missa é dela, viu? A celebração. Então, às vezes a gente gasta, né, uma cerveja, tem uma tal de uma, como é o nome? De uma Heineken. Que é tão cara no mundo, não é? Uma tal de uma Heineken, que não tem uma cerveja Heineken, custa 15 conto. Eu fui tomar uma um dia desse, quase caiu de costa. Foi. Aí a gente toma 10, 12 e não dá 10 centavos. Dê que é para ajudar. Que o esse menino que está fazendo um trabalho lindo, a igrejinha, eu queria uma salva de palmas para ele. Que a igreja está linda, está linda, está linda. Linda. Qualquer dia eu venho passar um dia com os padres aqui para a gente rezar. Tá bem? Então eu queria agradecer aqui aos amigos, encontrei tanta gente boa. Deixa um abraço aí para o Vinícius, viu? E o Zé Hermes, que estava aqui, o irmão, que vai ser prefeito. Deus quiser, viu? Não abram mão, se abrir eu venho ser no seu lugar, viu? Ó. É, levante o chapéu, bem bonito. E eu quero fazer uma homenagem aqui a esse poeta, que foi o Wilson Aboiador. Então vamos fazer uma homenagem a ele, bonito, vamos? Levanta o chapéu, lá em cima a mão e assim, ó. Numa tarde bem tristonha, gado muge sem parar, com saudade do seu vaqueiro que não vem mais a boiar. É demais seu penar, tão dolente a cantar. Ah! Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Ei, gado, oh! Ei, oh, ei, oh, ei, oh! Bom vaqueiro nordestino, o chucalho, o chucalho, morre sem deixar um tostão. E seu nome é esquecido nestas quebradas do meu sertão. Nunca mais ouvirão seu cantar, meu irmão. Oh, quero as palminhas lá em cima, ó. Oh. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Ei, gado, oh! Ei, oh, ei, oh, ei, oh! Sacudido numa cova, desprezado do senhor, só lembrado do seu cachorro que ainda chora a sua dor. É demais seu penar, tão dolente a cantar. Agora eu quero a praça inteira batendo palma assim, ó. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Mais alto. Tengo, lengo. Outra vez, ó. Tengo, lengo, tengo, lengo, tengo, lengo, tengo. Ei, gado, oh! Ei, oh, ei, oh, ei, oh! Sertão mudado, Senhor, esteja com vocês. Que lá do céu, pela intercessão da Mãe Pastora,
Nos abençoe o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Uma salva de palmas. Viva a Divina Pastora! Tá fraco. Viva Nosso Senhor! Viva o capiá da igrejinha! Padre Heraldo, é uma alegria estar aqui hoje com um grande padre da época aqui, do meu amigo Padre Naldo, que a gente vinha para aqui nessa festa da igrejinha, viu? Receba as palmas do nosso vaqueiro, do nosso município, e que ele abençoou a gente, agora a gente vai rezar uma Ave Maria para ele, porque ele tem o dom de abençoar, porque é um dom que Deus deu a ele, não foi ninguém aqui na terra, foi Deus. E nós vamos retribuir com uma Ave Maria para ele, todos aponta a mão direita para ele, as duas mãos, e vamos lá, né? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus, Pai Eterno Todo-Poderoso, conserve esse cabelo branco, né? Que não é o dono da lancha, mas que ele sempre vem aqui no nosso capiá da igrejinha, que é rico em cultura, que o nosso governo, Padre Heraldo, não é vendendo, tem que vender a sardinha também, né? A gente valoriza do carreiro ao vaqueiro, todos nós aqui, está o secretário João, que a gente dá o nosso patrocínio, e o prefeito Venício, o meu irmão Vermes, nunca deixou de ajudar esse pessoal, viu? Para tudo. Que Deus abençoe ao senhor, a sua fazenda, que o senhor tem lá a sua terrinha, e que, se permitir por Deus, o senhor volte a Delmiro Gouveia, viu? Que ali, eu estava dizendo ali, o senhor, fizeram uma coisa errada ali, mas tudo tem conserto no mundo, porque Deus conserta. Na verdade, receba isso aqui da nossa festa do vaqueiro, e que Deus abençoe a todos vocês, vaqueirama, os de Canapi, os de Ouro Branco, de todos que vêm, porque é uma cultura linda, a gente aqui é rico, nosso Nordeste, e vocês fazem parte disso aí, viu? Eu digo em todas as festas de vaqueiro, está aqui o amigo Afonso, que eu sempre falo, hoje aqui está aqui nossos vereadores, Luciano, o Agnaldo, o Toinho que voltou aqui, eu consegui para voltar ele, toda a festa do vaqueiro agora, ele vai estar aí com a gente, do carreiro, o nosso amigo Cício Luciano, a todos vocês, que Deus abençoe e a Divina Pastora interceda por cada um de nós. Amém? Obrigado, Padre Heraldo. Beleza, muito obrigado, minha gente. Deus abençoe, Edinho. Davi. Parabéns, Davi. Luzinha, cadê Luzinha? Ó, eu tenho uma grande, uma profunda amizade. Ela com aquelas duas, a mãe e a tia, para mim são uma referência. Então, muito obrigado, viu, pelo seu carinho, né? Eu gosto demais. Você não sabe como eu tenho carinho por essa região, viu? Muito obrigado e tamo junto. Onde tem um vaqueiro, pode contar comigo. E eu queria uma salva de palmas para os aboiadores, que foram divinos, doutor Toninho, beleza, né? Os poetas, porque sem poesia a gente não vive. Que Deus abençoe. Fui visitar meu sertão, que eu fui nascido e criado. Achei muito diferente daquele tempo passado. Encontrei papai velhinho dizendo: sente, filhinho, e vamos falar de gado. Mas primeiro eu perguntei: papai, cadê mamãezinha? Ele respondeu chorando em direção da cozinha. Falou: sua mãe morreu depois que ela faleceu. Perdi o prazer que eu tinha. Naquela hora eu tremi, quase que
caí no chão, sentindo a falta de mãe entrar no meu coração. Com sentimento profundo, quando eu parti pro outro mundo, quero a toda a sua benção. Falei, papai, vou embora, aqui não posso ficar. Me dê uma foto de mãe.